Fala galerinha do YouTube, beleza? TheGamer15 aqui para mais um vídeo aqui do canal. E hoje estou aqui para mais um vídeo de Plants vs Zombies 2 Eclipse, o modo Desafio da Pirâmide, Pirâmide da Destruição, para vocês. E vamos jogar mais 5 fases. Uhul! Aqui vamos jogar essa, mais outra, a quarta fase e a quinta, lógico, né? Eu peguei a Pia Pod, porque ela pode, né? É claro! Plants. Vamos plantar na pirâmide da destruição. O bom que agora eu tenho é 100 sóis. E esses 100 sóis aí vai me ajudar. Porque é só preciso de um sol para poder colocar o girassol primitivo. Legal! E provavelmente alguma hora por aí, algum dia, não sei quando, vai lançar a próxima atualização, 1.8.4, onde plantas têm novas habilidades, mas ainda vai... Meu quê? Mas ainda vai demorar um pouquinho, provavelmente, por conta de, né, que ainda está sendo produzido, para enviar para todo o mundo o seu projeto de 4 hordas. Exatamente. Eu acho que agora sim vai a torca pode ser o corpo. Quê? A porca torce o rabo, porque eu tô usando a Pia Pod. Não era essa planta que eu queria usar, mas vai acabar sendo. Ok, estamos prestes a passar pela primeira horda, para ver se a gente tem sorte. E uma coisa, se você usar essa nós obstáculo primitiva no garganto, ele vai ficar esmagando ela quase que infinitamente, porque a planta tem uma resistência contra a garganta incrivelmente alta. Por que será? Porque ela é uma nós primitiva do passado? Ela é mais OP? Não. Porque ela não toma quase dano, olha ali. Ele foi esmagado 1 bilhão de vezes. Isso porque ele tava com efeito de lentidão da esparervilha de gelo, né? De novo, se vocês estiverem ouvindo algum barulho estranho de fundo, é minhas cachorras comendo osso. Que deselegante! Né? Totalmente. E se você tiver com um aloe atrás da nós alta aí, ou da nós primitiva, você poderá usá-la como uma barreira contra gargantas. Porque ela vai ficar regenerando quase que infinitamente. Mas infelizmente eu não peguei ela. Ainda não tenho ela nas cartas, eu acho. As cartas não, né? Ainda no jogo. O porte foi simples. Eu acho que eu vou usar a melancia. Efeito melhor é incrível. Se você quiser pagar, ataca primeiro a nós, ele não tá com ele, não tem chance. Eu só não vou colocar muito na frente, provavelmente a planta não consiga atacar o zumbi. Vamos para a terceira wave. Começando a lagar mais forte ainda. Até eu fiquei lagado de tanto objeto na tela. Bonito! Thank you.
Final Wave. Tá bom, chega de efeito câmera lenta, lagado, né? Porque esse câmera lenta... Olha! Quem gosta de câmera lenta, aí ainda tá, gosta muito, né? Eu gosto de câmera lenta, mas pra vídeo assim não é bom não. Por isso que é bom cortar e acelerar algumas partes, né? Chama o bombeiro lá! É muito zumbi camelo. E o box splash damage da melancia dá dano em área bem top. Bem topzera aí, ó. E pum! Pronto. Matou. Próxima fase. Olha só. Não tenho como cova. E agora? Tem tocha? Tem tocha. Vou fazer o esquema da tocha aqui, ó. Vai botar aqui, aqui, aqui. Tatu mais... Tatu igual a... Vencedor? Não sabulho. Oh, que... Um, dois, três, quatro, cinco. Pronto. Se você sem querer fizer isso, é só fazer isso de novo, só que dura mais tempo. Opa! Oh no! Oh no, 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 no! E agora? Quebra ali! Ah, não! É, dá sempre errado, mas depois sempre volta ao normal. E tem mais camelo, ou seja, muito lag à vista. É verdade. Ah, tem dança dos famosos ali. Tá ruim. E muito ruim. Ainda bem. Eu acho que só uma fila desse daqui, ó, já ajuda. Aquela dançarina não morreu, não? Não! Agora morreu. Ah, mas tem outro ali. Ah, morreu. E morreu. Muito burro esse garganta, não. Segunda horda. Isso daqui dá mais lag porque tem dançarina para produzir bicho e camelo para produzir mais ainda. Olha. Fogo azul. Passa direto pro fogo azul. Depois eles colocaram no Minecraft também o fogo azul na Soul Sand. Olha ali quanta dança. E já estamos chegando na hora final. Estamos à beira dela. E já vou logo falando. A próxima fase será toda acelerada. Por quê? Por quê? Porque sim. Ué? Olha essa lag. Isso vai acontecer em todos os vídeos que eu gravar de PVZ Eclipse aqui. Opa! Opa! Nossa, morreram iguais ali. Pronto, fase finalizada. Nem precisou da Time Warp. Mas acho que eu vou meter ela pro level 2 para quando na horda final todos os zumbis irem pra frente. Furacouve. É, vou pegar o Furacouve.
boca de dragão gélido. A planta que eu ganhei agora, né? Que eu peguei, né? Coletei ela. Aí, de novo, fase de noite. É chato demais. Eu quase perdi, né? Na da passada ali. Eu vou colocar estrelas. Um monte. Vou colocar, eu acho que umas 3 filas. Essa fila que eu tô apontando aqui. Aí o bolo de dragão gelado vem pra cá, ó, nesse canto. Legal! Por isso que eu quero botar a boca de dragão gelado ali na frente. Que ele dá bom. Tem que colocar aqui. Porque ele gela o negócio. Era uma planta que eu sempre queria usar no PVZ Vanilla, né? Por causa que no PVZ 2 Vanilla. Porque não tinha como usar. Tinha que pagar a planta pra poder ganhar ela. E eu não queria pagar a planta. Eu fiquei só na vontade. Mas já passou. Já sei usar hacks. Deixar tudo de grátis. Rimou. É mesmo, é? O problema é que só tem zumbi comum, imp, camelos e o zumbi da tocha aí. O explorador tocheno. Ah, fazer aqui, ó. Botamos uma fila de girassol ali. Pra ver se consigo mais bocas de dragão. Agora só falta estrela. Vou acelerar até lá perto da última horda. E aí, cadê a última horda? Vai chegar ou não vai chegar? Ainda falta mais essa, calma aí. Agora sim! Olha o que eu vou fazer. Chega a Final Wave. Boto o cronotomilho. Pega a bombona e explode ali com mais adubo igual a destruição total dos zumbis. Pena que eu fiquei com 2 adubos só. E ficar sempre com 3. Eu tenho que conseguir um slot a mais, né? Que ainda não consegui, que eu ainda tô rejogando o jogo todo de novo. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal para mais vídeos. E até o próximo vídeo. Até amanhã, galera. Tchau.